resistiu. Morda a isca. Parece que nós vamos ter que pegar um avião. Cytro, pegue uma asa! Legal, Max, segue pra baixo. Não tem muita pista, só algumas centenas de metros de geleira no máximo. E depois disso? Nem pergunto. Maneira de diminuir a velocidade desse passo. Cytro, já se sentiu como se estivesse sendo observado? Certamente. Toda vez que eu me olho em um espelho. Que maravilha, adrenalina pura! Max, eu acho que vou fazer de você um astro. Ei, Berto, qual é o problema com a nova entrada secreta? Desde que você salvou a cidade da tempestade tóxica de Toxon, as coisas mudaram, Max. Mudaram? Como assim?
Bom, digamos que a mídia se ligou muito menos na Initec e muito mais em... Ei, Max Steel! Olha o Max ali! Você. Como se sente sendo chamado de o maior super-herói do mundo? Eu acho super legal. Dá licença. Você é solteiro? Max. Quem é que está querendo saber? O que pode nos dizer sobre a Initec? Initec? Estamos aqui para salvar o mundo. Mas a quem vocês respondem? Nós não respondemos a ninguém. Nós fazemos as coisas. Que tipo de coisas? Onde arrumam os equipamentos? Nos fale sobre as outras missões. Essa entrevista acabou. A Initec deve servir o mundo em silêncio e com humildade. É assim que tem sido e é assim que vai ser. Quanto mais atenção nós damos, mais difícil é cumprir a nossa missão. Mas, Sr. Ferris, a imprensa é boa propaganda para a organização. Eu não vejo problema. Berto, mostre ao Max o problema. Então, 2 dias atrás, ele apareceu do nada para salvar a nossa cidade de uma tempestade de toxinas mortais. E desde então, a pergunta que não quer calar. Quem é esse homem misterioso? Bem... Agora o nosso herói finalmente foi desmascarado. E o nome dele é... Max Steel. Ei, Berto, eu tô na TV. E hoje, ele apareceu de novo, nesta gravação exclusiva, feita por mim, Mike Nicholson. Não há de que. Max Steel voa acima dos Andes, rindo na cara do perigo. Dá pra acreditar nesse cara? Que dramático. Ele tem o equipamento, ele não tem medo. E ele tem o responsável pela Initec, Berto Martinez, por trás dele. É isso aí, tá liberto. Mas, até que ele sabe das coisas. De agora em diante, ninguém fala com repórteres, principalmente esse cara aí. Entendido? Tem alguma coisa falsa nele. Mas... Não, ser famoso não faz parte do seu trabalho de descrição, Steel. As pessoas conhecem o herói por suas ações, não por suas palavras. Eu fui bem claro... Muito. Últimas notícias. 3 raios de corrente elétrica de calor passaram pelo deserto de La Torre. Informações não confirmadas indicam que os raios estão vindo de uma série de satélites baseados no espaço. Satélites? Os meus estão nas órbitas solares. Eles geram energia suficiente para fazer funcionar todas as operações da Initec. Parece que estão gerando muito mais do que isso. Nós fomos hackeados? Eu não tô vendo nenhuma quebra no sistema. Claro que não. Por que eu precisaria hackear a Initec quando eu sou a Initec? O número 4 foi atingido. A temperatura está alta demais. Isso acaba de chegar. Nossa análise científica projeta que os raios de calor irão convergir sobre a cidade de Gabriel's Ridge em menos de 1 hora. Ela tem razão. A cidade vai ser torrada. Literalmente. Você, ligue para Gabriel's Ridge. Eu tô tentando, senhor, mas eu não tô conseguindo. Chamas magnéticas de onda de calor devem estar detonando as comunicações de toda a área. Então, é melhor avisarmos ele pessoalmente. Berto, preciso de equipamentos. Parece quente, então me dê alguma coisa fria. Deixa comigo. Steel, pelo que eu me lembro, eu dou as ordens por aqui. Até nós descobrirmos o que realmente está acontecendo lá, todo mundo fica aqui mesmo. Ainda sem notícias dos moradores de Gabriel's Ridge. Isso pode ser um desastre de proporções épicas. Tá vendo o noticiário? Isso é coisa de herói. E de acordo com eles, o herói sou eu. Vamos, Beto. Número 1. Aí está atacando os meus sistemas de bordo. Eu não consigo chegar mais perto, Max. Seu hipercycle está no compartimento e pronto. Vamos voar! Sabe o que realmente me esquenta, Cytro? Raios de energia super quentes vindo do espaço. Não, aquele cara achar que eu posso fazer isso tudo. Ser famoso é legal e tal, mas... O que é fama, Max? Sabe, é quando todo mundo reconhece você e querem seu autógrafo, essas coisas. Ah, fama parece... buscando. Divertido. Max, o primeiro raio já está queimando as construções. Temos que tirar todos da cidade. O calor vai continuar a aumentar enquanto os raios convergem. Você não
soubesse para onde os raios vão... Lá embaixo. Bom, oficialmente o mundo tem uma cidade fantasma a menos para se preocupar. Mas o que aconteceu com as pessoas? O lugar estava abandonado. Só tinha um cara esquisito, mas eu tenho certeza de que ele saiu. Então, como nós vamos explicar isso? Aqui é Mike Nicholson com as últimas notícias. Experimento da NTEC destrói comunidade no deserto. Milhares de mortos. O quê? Minha fonte secreta obteve essas imagens chocantes de Gabriel Reed, uma cidade pacata. Que, por acaso, estava no lugar errado e na hora errada. Mas não tinha ninguém lá. Berto, me passe para a estação de TV. Eu tô tentando, mas as linhas estão congestionadas. Mas a verdadeira história aqui não é sobre Berto Martinez e seus raios assassinos do espaço massacrando pessoas inocentes. Ah, não! Ah, não. É mais do que isso. Tem a ver com a tentativa da NTEC de encobrir um assassino sinistro. Despachado para limpar a área, silenciar os sobreviventes. A única maneira que ele sabe. Oh, acabou de chegar. Temos uma identificação positiva. Congele bem. Ali. Olhe, bem de perto. Não. É Max Steel. Mas quem é esse cara? Me perdoem, pessoal. Isso não é fácil. Eu acreditava em Max Steel. Como todos vocês. Mas agora... Agora, meus olhos... Meus olhos estão abertos para a verdadeira natureza da NTEC, uma organização perigosa operando acima da lei. Nós não respondemos a ninguém. Nós não respondemos a ninguém. Nós não respondemos a ninguém. A informação direto da fonte. Max Steel... Só se preocupa com ele mesmo. E é óbvio que não se preocupa com quem ele machuca. Aqui é o repórter Mike Nicholson. A verdade liberta você. E você ouve de mim. Max Steel deve ser trazido à justiça. E a NTEC deve ser destruída. Fosse assim, pessoal, mas não me resta escolha. Efetivamente, imediatamente a NTEC vai fechar. Até maiores notícias, vocês vão evacuar todas as bases e não vão falar ou se comunicar. Sr. Ferris, espere, não tem que fazer isso. E você não tinha que cair naquela armadilha, Steel, mas você caiu. E agora aqui estamos nós, lavando nossa roupa suja a céu aberto. Podemos lutar contra isso. Sr. Ferris, dá uma olhada nisso. Isso acaba de chegar. Os boatos indicam que a NTEC é uma organização que vai acabar. Mas, Sr. Ferris, acabou de dizer... Como a gente ia saber? Mas é aí que está a questão. Como se luta com um inimigo que não se vê? É isso aí, pessoal. Estamos fora do ar. Vai mesmo embora? O Ferris tem razão, Max. Aqui não é seguro. Talvez seja melhor ficar quieto até as coisas se acalmarem. Acalmar o quê? Escuta. Alguém conseguiu entrar na NTEC. Eu ainda não sei quem nem como, mas eu consegui isolar o servidor que está retransmitindo informação classificada. Está criptografada, mas assim que eu decodificá-la, será só uma questão de usar uma pista reversa e rastrear o protocolo para pegar o endereço de IP e isolar o ponto de origem. Traduzindo? Eu sei de onde o Nicholson está transmitindo. Bom trabalho. Boa sorte, Max. Até mais.
Assim espero, Berto. Não, é muito cedo. Animus está seguindo inteiro. Animus tão fraco. Vulnerável. Uma floresta que mais parece um depósito militar. Estranho. Mas essas são as coordenadas que o Berto me deu. Eu acho que estamos procurando por algum tipo grande de antena de revezamento. Talvez muitas antenas pequenas. Este rádio está em 300 GHz. Este também. Então é isso. Ligando esses rádios na mesma frequência, a fonte de Nicholson os transforma em um transmissor gigante. Você quer Max Steel? Max Steel quer ser famoso. Eu nunca disse isso. Exatamente. E nem precisava. Bom, terminaremos a entrevista mais tarde, Steel. Eu tenho pessoas pra enganar e um mundo pra governar. Ah, é. E bom. A pé pra casa. Parece que o nosso amigo Máquino perdeu uma parte da armadura. Eu vou garantir que ele a tenha de volta. Vamos lá. Ainda nada do quartel-general. Quando Ferris disse que a NTEC ia fechar, ele não estava brincando. Mas, tudo bem? As reservas de força estão caindo mais rápido do que o calculado. Max Steel, se a carga da minha bateria reserva chegar a zero, meus bancos de memória serão deletados. Permanentemente. Não se preocupe, parceiro. Eu não vou deixar você esquecer facilmente de mim. Eu sei onde encontrar recarga para você. Veja, Max. Berto também está famoso. É, parece que agora ele tem o próprio fã-clube.
O responsável pela NTEC, Berto Martinez, se entregou às autoridades. Ele está sendo acusado de ligação com um recente incidente na cidade deserta de Gabriel's Ridge. Berto, por que decidiu sair do esconderijo? Porque eu preciso dizer a verdade. Eles o ajudaram a fugir. Calma aí. Nós não ajudamos ninguém a fugir. Ele foi sequestrado. Max Steel, esse deve ser o fã-clube. Responda isso! Vamos. Melhor não deixar os fãs chegarem muito perto. Eles podem se ferir. Eles amam você. Realmente amam você. Minhas reservas estão a 3%, Max. Eu não vou muito longe. Aguenta aí, parceiro. Só mais um pouco. Tenha um bom dia. Eu não sei como fazer isso, Max e Sil. Fama é exaustante. Poupe as suas forças, parceiro. Estamos quase lá. É bom ver você de novo, Berto. Eu te conheço. Não se lembra. Ah, bom, tudo bem. Você estava um pouco desorientado da última vez. Mas eu me lembro de você. Eu estava cobrindo uma história que ia me fazer famoso. Até Max Steel estragar tudo. E infundir meu corpo com a sua tecnologia. Tecnologia roubada, né? Eu descobri que não estava cobrindo a história. Eu era a história. Então, eu me reinventei. Com um novo rosto. Mike Nicholson 2.0. Eu sempre soube que era do tipo inteligente, de feições marcantes e personalidade brilhante. Para mim, eu sempre fui o herói. Agora eu tenho que fazer alguma coisa sobre isso. Eu só preciso que a NTEC, onde você encolhe equipamentos, empacota essas coisinhas, nanocubos, e encolhe umas coisas. Se estiver falando de nanotec, você tá mesmo viajando. Levou 3 anos pra desenvolver, você acha que vai aprender tudo isso em uma noite? Na verdade, posso. Últimas notícias, Berto. O sistema operacional do seu laptop é o meu sistema operacional. Com a ciência NTEC dentro de mim, eu tenho muito potencial. Mas eu tenho que destrancá-lo. E é por isso que você vai me dar a sua senha. Eu nunca vou te dar a minha senha. Nunca é muito tempo, Berto. Eu acho que não vai demorar tanto. Este é o lugar. Eu não vejo como uma fábrica de sapatos vai ajudar na nossa atual situação. Na verdade, não é só uma fábrica de sapatos. Antigamente, a NTEC usava instrumentos de esporte como fachada. Isso é uma das blindagens originais. Eles vão ter uma acusação pra você. E mais. 0, 2, 1, 3, 9, 9. E... eu tô dentro. Uau!
Isso é ótimo! Eu sei mesmo como fazer isso! É! Aí! Você aguentou mais do que eu esperava, Berto. Bom, pessoal, o verdadeiro show está prestes a começar. Estejam prontos! Isso ainda não foi nada. Olha só isso! Você tem sido uma fonte valiosa, Berto. Mas eu já terminei com você. Nossa! Cadê as câmeras quando se precisa delas? Ai, isso é só um ensaio. Diz pro Max Steel que ele é o próximo convidado do meu reality show. E só tem lugar pra um no topo. Bloco de alimentação travado e carregado. Estou pronto para ir. Ei, Saito. Este metal do Magno. Escaneie. Escaneando. DNA humano de matéria desconhecida detectado. Checando DNA com banco de dados universal. Combinação encontrada. Max, essa pessoa é muito famosa. É o Mike Nicholson. Os atores estão em cena. Luz! Câmera! Ação! Mike Nicholson, aqui com as últimas notícias. Saito, espere! Testemunhas informam que dois fugitivos foram vistos entrando nesse prédio momentos atrás. Um prédio que está sendo cercado por autoridades como eu falei. Mike Nicholson, ao vivo! Ele não parece assim. Ele está forjando as imagens. Não, Wadke! É, mas ele não está forjando que ele está no topo daquele edifício do outro lado da rua. Estamos a caminho, Magno, para pegar você! Magno, com um modo chato! Agora também disponível em modo tranquilo. Foram atraídos para fazer isso. Jogar na defesa, sem ferir. Marcos e Silva. Não abre chuvas. Tanques por controle remoto. Belo truque, Máquino. Eu vou atrás dele. Mas preciso que você crie uma diversão. Acha que pode cuidar de todo esse poder de fogo? Marcio, permissão para jogar na ofensiva. Permissão concedida. Vá acabar com eles. Então eu posso cuidar disso, mas eu vou precisar de uma arma maior. Faça isso rápido. Vou mantê-los ocupados. Eu mudei o barulho para acabar com eles. Começo. É, mas eu parecia
bem, não parecia? Não se esqueça, você me plugou. Você preparou a armadilha para sua queda e a minha ascensão para a glória. Só sobre o meu cadáver. Ah, isso fica muito bom na TV. Parece mais amigável. Quem é você? Pelo que eu sei, sou eu quem faz as perguntas por aqui. Sr. Ferris. Que bom que vocês pararam. Alguma notícia do Berto? Por que não pergunta pra ele? Berto! Max! Desculpa, bro. Você está bem? Algumas costelas quebradas, mas podia ter sido bem pior. Mac não podia ter me matado, Max, mas ele não matou. Ele tem um plano e tem a ver com você. Ele tá querendo ser o herói. Sr. Ferris, tem uma coisa que deveria ver. Eu tô soltando agora. Me dói ter que informar que o fugitivo Max Steel permanece livre depois do seu último ataque à cidade. Mas nem tudo está perdido. Enquanto os melhores e mais bravos do país não conseguem prender Steel, um novo rosto entra em ação. Um novo herói. A esperança, a ajuda, seu nome, Máquino, o insuperável. Máquino, ele fez Steel fugir de medo. Máquino, ele pode derrotar Max Steel. Steel, você quer lutar? Lute com Máquino. Frente do mundo todo, o bem versus o mal. O lugar vem aqui. Estádio Sky Hall, em jogo. Vida, liberdade e justiça para todos. E daí? Máquino acha que se ele me derrotar na TV, ele vai governar o mundo? É uma armadilha. O Máquino é só uma mentira e uma decepção. Mesmo se eu derrotá-lo, ele vai encontrar uma maneira de nos tornar ainda piores. Lutar na casa dele? De jeito nenhum. Não há nada para ser ganho. Ah, Liberto! Se estiver assistindo, e eu sei que está, diga a Steel que Máquino tem um recado. Salvar o mundo de você e da sua N-Tech fora da lei será tão fácil quanto 123-851 Alpha. Seja lá o que isso quer dizer, mas eu só informo as notícias. Ah, isso é ruim. Berto, o que foi? Uma ameaça. 851 Alpha é um programa criptografado no meu computador. Quer dizer, no computador no peito do Máquino. Se ele invadi-lo, ele vai conseguir invadir o sistema do computador militar do mundo inteiro. E assumir o arsenal móvel deles. Se eu não destruir aquele computador, Máquina estará na cadeira do piloto de cada tanque, avião e arma do mundo. Tenho que lutar com ele. Eu vou ajudar. Saitro, se chegar muito perto, ele vai usá-lo contra mim. Tenho que lutar sozinho. Aquele monstro tem mais armas, mais força e mais poder. E eu digo, pega ele. Leve a gente até o estádio Sky Hall. E
Estão prontos para o evento principal? Sim! Não consigo ouvir! Nesse campo, pesando 81 quilos, no topo da lista dos mais procurados de cada organização criminosa de luta do mundo, Max Steel! Tudo bem, Max. Com base no escaneamento de dados do último encontro, este é o seu alvo. O HD está localizado no peito dele. Você tem que tirá-lo e também eliminar as máquinas sob controle dele. E também a habilidade dele de se auto-reconstruir, protegido por pesadas camadas de armadura. É, você vai ter que bater bem duro. É, esse é o meu plano. E neste canto, pesando 200 quilos de pura energia positiva, nossa esperança, nosso libertador, nosso futuro, Máquina! Você não consegue ficar longe dos holofotes. Incrível o que o gostinho da fama pode fazer. Eu não estou aqui pela fama. Eu não gosto de você, Magno. Você cria uma sombra sobre a verdade. O único lugar que eu quero realmente é o que está longe do mal. Estou aqui para deter você. Palavras de luta. Na verdade, eu estava pensando se estava aqui para fugir com o rabinho no meio das pernas ao vivo na TV. Mas destruir você vai dar uma audiência muito melhor! Um devastador soco de Máquina! E Steel vai pro últimas notícias. Você vai cair. E feio. História errada, Steel. Eu vou. Perto, preciso de um novo plano. Ataque frontal no HP dele não vai adiantar. A armadura dele é muito forte. Ainda seria nossa aqui. Mas não consigo ver nenhuma maneira de entrar. Mas eu consigo. Enquanto ele reconstrói a armadura sobre as costas, existe uma abertura. É isso, quando ele transforma. Mas, Max, você só vai ter uma fração de segundo para atravessar. E também desligar o programa do Marco. É isso aí. Chegou lá no final. Tem sido um ótimo convidado, Steel. É uma pena que venha aqui embora. Palavra diferente pra ele. O Máquina tem que mudar de modo pro Max conseguir acessar o HD. Sai de cima de mim! É o preço da fama, Máquina. Cancelado!
Wilson aqui com as últimas notícias. Eu sou Máquina. A informação direto da fonte. Nicholson, Mike. Nicholson. Olha aí, ó. Ele é falso. De nada. A audiência no estádio. É, outra decepção. Vamos, temos que pegar essas câmeras ao vivo de novo. Agora é só você e eu. Sem câmeras, sem truques. Ah, não foi nada difícil te enganar pra fazer a sua parte. Ah. O quê? Por nada. E nós estamos no ar. Era exatamente o que eu queria. O papel do herói. Foi tão fácil manipular tudo e fazer você parecer o bandido. Não pode continuar a enganar as pessoas, Máquina. A minha audiência não passa de um bando de idiotas babacas. Eles confiam em mim. E eu posso fazê-los pensar o que eu quiser que pensem. Se eles pudessem ver esse seu lado... Max, eu acho que ele está acabado de ver. Vocês estão ao vivo. O quê? Vocês estão me vaiando? Mas eu não sou um herói! Eu sou incrível! Eu estou dizendo! Me escutem agora! Não, Max. Um herói é conhecido por ações, não por palavras. Que se faz é que se paga. Fama não é tão importante assim, cara. Mas a minha audiência, o show... O show acabou, Mark. Sabe, Max, eu estava certo. Eles realmente gostam de você. Correção, Saitro. Eles gostam de nós. Hoje as audiências chegaram a uma conclusão, absolvendo a NTEC de qualquer dano com relação ao incidente do Gabriel's Ridge 2 semanas atrás. Mas um anúncio surpresa. O chefe do Conselho de Segurança anunciou que todas as instalações da NTEC serão fechadas até maiores informações sobre uma completa investigação. Uma investigação que levará meses ou até anos. Anos? É, parece que a imprensa está ajudando. A NTEC está fora dos refletores... E pode voltar a fazer o bem. É, isso não é nada bom. De volta ao trabalho, pessoal. Você não, Steel. Eu tenho uma tarefa especial pra você. Pegue. Entregue a correspondência de um fã do Máquina na cela dele. Mas está vazia? Acho que ele não tem mais fãs. E nem você. Entendido? Sim, Sr. Ferris. Muito.